Fala, galera, e aí, beleza? Aqui é o Dre e tô na área. E aí, pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Galera, o que, que a gente vai fazer hoje aqui, tá? Hoje eu vou estar dando umas dicas para vocês aí de lugares aí bons para você investir de forma certa e, né, ganhar aí bastante recurso, porque é muita coisa que dá para você comprar aqui e você pode acabar ficando um pouco perdido, né? Mas, com esse vídeo aqui, eu espero que vocês tenham um pouco menos de dúvidas, né, galera? Porque, ó, tá? Tem muita coisa mesmo aí. Muitos personagens legais aí pra vocês pegarem. E eu vou aí dar uma dica aí que é pra você que vai focar em personagens, né? Pra você que vai focar em bastante personagens, mas também tem... Vou falar aí sobre a dica para você que vai focar aí em recurso, tá? Bom, a coisa mais difícil que a gente tem hoje em dia aqui é personagem, né? De conseguir aí, não é tão fácil de conseguir personagem. Meu Deus, isso aí, galera, esse barulho é o meu ventilador, tá? Triste, mas é a verdade. Vamos fazer mais um X10 aqui para garantir um herói bom aí. Tem pelo menos um SSR. Lightning Max. Ó, eu ainda não consegui nenhum SSR mais, tá, galera? Não consegui. Então, aí, né? Ah, mas eu preciso estar no nível 10 para alcançar, né? Deixa eu pegar logo o nível 10 aqui rapidinho. Eu venho aqui e dou um varrer. Pronto. Vou fazer um 10x aqui. Só pra upar rápido aí. Pronto, 12. Até passou do nível que eu queria. Que é pra mostrar aqui, né, os personagens. Ou qual foi? Tá aqui o álbum. Aqui, tá aqui. Agora tá aqui o álbum. Pronto. Aqui, ó, você pode ver que tem os personagens de SSR+. Eu não consegui nenhum, né? Mas já consegui alguns SSR. Alguns SSR são muito bons, tá? Mas os melhores são sim os SSR+. E tem uma forma de você conseguir pegar eles, tá, galera? Olha, eita. Tem como você conseguir pegar eles. Na minha outra conta, eu lembro que eu peguei esse. E eu acho que foi... Não, não foi esse. Foi um outro Genos, se eu não me engano. Ou foi esse Genos? Ou pode ter sido esse, né? Eu não lembro, mas eu peguei aquele lá e o Genos. Tá? Então tem muitos personagens SSR+, que são incrivelmente fortes, tá? Olha isso aqui. Até doido. Olha esse, tá? E muitos desses, olha isso aqui. E muitos deles você consegue estar pegando aí fazendo recarga, tá? E eu vou estar mostrando aqui pra vocês, tá? Pra baixar o jogo é muito simples, tá? Já tem aí o link na descrição. Você vai clicar, vai aparecer lá a aba pra você criar sua conta. Você já cria sua conta e depois vai em download, tá? Pra baixar o jogo. Aí você coloca a conta que você criou que você vai ganhar os prêmios, tá? Tem código aí também para você utilizar, tem no vídeo anterior aí, tá? Então vamos lá. Aqui a gente vai fazer o seguinte, vamos em Valley Pack. E aqui, cara, olha aqui, aqui tem esse 9.999% de desconto. Por quê? Porque olha o que vem nele, olha. Tá? Então tá muito, não tá assim muito barato, mas tá barato. Então, por exemplo, já dá para você comprar um 4 estrela aqui por 90, por 1 dólar, tá? E compensa demais, ó. Já compro um aqui, ó. Baratinho, 1 dólar. Olha o tanto que veio aí, ó. Um SSR+, o Boros. Aí eu vou comprar de novo, porque também tá 1 dólar, tá? Aí, por exemplo, eu compro isso aqui e eu ganho pontos de recarga, né? Eu vou aqui e já ganho os prêmios aqui, porque eu gastei no jogo, ó. E aí eu ganho mais prêmio, simples. Olha aí. Aí, quando eu gastar 15 dólares, eu ganho mais um SSR, que aí é o Bong, né? O Bomb.
Aí com 30 dólares, mais um. Com 50 dólares, mais outro. Esse aqui é o máximo de 100 dólares, tá? Aí, ó, você também vai ganhando coisas aqui, ó. Quando você faz a recarga, você ganha prêmio aqui, ó. Ó, vai ganhando muito prêmio fazendo as recargas. Ó, firme, né? Aí agora eu vou de novo aqui, tá? Aquele lá foi de 99 centavos. Então vamos lá. Fui interrompido aqui, mas vamos continuar, tá? Esse aqui é de invocação, tá? Mas, ó, como eu falei, a gente vai focar um pouco em personagem. Esse aqui é um personagem muito bom, ó. Comprar ele. Pra gente já... Eita, a internet foi embora. Pra gente já fazer um time aí de SSR. SSR+. Gente, vamos focar só nesses de 1 dólar por enquanto, tá? Mas, olha aí, tem de 2 dólares, 3 dólares, 4, né? Não vai aumentando muita coisa, não. De novo, invocação. Não vou comprar aqui, compro depois. Esse aqui é pra invocação, tá? É material de invocação. Essa aqui é a chave Bofoi. Invocação de novo. Summer Pack. E aqui tem a nevasca lá, né? A Fubuki. Olha, a Fubuki de biquíni. Top, né? Aí, novamente, aqui, ó. Esse aqui é o carinha lá do... Que é inteligente, né? O Kid Impero. De novo, um pack de 1 dolinha. E ele veio, ó, pra nós. Ó. Tem muitos packs aqui de 1 dólar. Que vão dar itens legais, tá? Tem um outro que é meio escondido. Acho que é aqui. Esse, ó. Que é meio escondido, ó. Mas ele é meio carinho, ó. 299, tá? Esse eu não achei que compensa tanto assim. Mas eu vou comprar ele só porque, né? Pra ter os personagens tudo. Porque olha aí. E ele vem 15 invocações. O que é bom, 15 invocações. Aí novamente aqui, ó. Como a gente já gastou, a gente vai pegar mais prêmios. Olha aí, até chegar aqui nesses personagens aqui, tá? Então, vamos começar a continuar gastando aqui, ó. Rewards. Que é o level pack. É o nível, né, que a gente aumenta e vai pegando. Vamos novamente lá de novo. Aqui, ó. Esse eu não achei que vale a pena, não. Olha, aqui, ó, ficou mais caro, né? Aqui vem 5, mas vem, ó, 2.088 de cristal lá, de diamante, ó. E então compensa. Vamos comprar mais um desse aqui, de 2.90. Não, pera. Esse aqui eu achei caro. Não vem diamante nesse. Ou vem aí, eu não tô sabendo. Deixa eu comprar aqui só por garantia. Não veio diamante, não. Veio energia. Olha isso aqui de novo. Mais diamante. Aqui de novo. Esse aqui era para ser diamante e invocação. Ó, essa aqui da chave. Summer Pack de novo. Aqui é a Fubuki. Vamos pegar mais uma Fubukizinha? Vamos. Por 2 dólares. Olha isso aqui. Olha isso aqui, que top. 6K de diamante. É muito, muita coisa, entendeu? Compensa tu comprar esses packs aqui. Porque olha aqui, ó. Eles vão acabar, né? E aí tu compra de novo, entendeu? Vão resetar e tu compra de novo. Vou comprar mais um desses só pra ter eles 5 estrelas, né? Ó, esse aqui é 1 dólar, mas ó, dá só 1K de diamante. Eu não achei que valeu tanto a pena assim, não. Ó, viu?
Tem alguns que com certeza não vale a pena. Olha esse aqui, ó. 15 dólares por 300. Não, não, não. Tem que tomar muito cuidado com o que você gasta ou não. Ó, eu gastei aí no total 18 dólares. Tanto que a gente já liberou aqui, ó. Mas esse prêmio aqui que é o Bomb. Pegamos aí mais o Bomb. E agora a gente pode estar montando o nosso time, tá? É aqui. É alinhar? É aqui. Vamos colocar aqui. Tu. Ó, não pode colocar ele. Mas aí tem a Fubuk. Tira aqui. Tu. E o Bomb. E... Oh, caramba, cadê o Bomb? Pronto. E aí a gente montou um time só de SSR, galera. Que top, né? Sem evoluir nem nada, um time full SSR. E aí agora a gente só evolui o time, tudinho, e vê o que, que a gente consegue. Eu vou continuar comprando alguns packs que eu vejo que vão ser necessários. Olha esse aqui, ó. Não, caramba. Até é bom, cara, por causa disso aqui. Mas é 100 dólares, eu não tenho 100 dólares. Aqui, ó, tu vai, ó, conseguindo. A gente pegou algumas invocações? Acho que pegou, né? Deixa eu ver aqui. Pegamos 41 invocações. E vamos ver o que é que eu consigo fazer, tá? Outra coisa é aqui. É, cadê? Aqui, ó. O Chaser Rebate, né, que a gente fez, ó. Pegou mais. Eu vou abrir isso depois. Ah, é isso aqui? Não, não era isso aqui. Cadê? Tem um aqui que é legal. Aqui, ó, Daily Top Up. Você vai conseguindo, você faz recarga por 5 dias para no final ganhar o prêmio máximo, tá? Que é, olha, o material SSR e mais outros prêmios aqui, tá? Então até compensa você fazer recarga todos os dias para pegar isso aqui, tá? É bom também. Esses aqui são os Daily Pack. Eu acho que não compensa tanto. Esse aqui até compensa, ó. 1K de diamante e 10 invocações. Vou comprar ele. Acho que esse aqui foi bom. Esse aqui até compensa. 10 invocações. Depois pega mais invocações, mais prêmios aqui, ó. Um SSR mais, olha aí, ó. Legal. Tem mais SSR mais? Tem, mas tem que comprar muita coisa. Aí já fica caro, né? Aqui tem, mas olha, é um SSR normal. Aqui já é um melhorzinho, tá? Então é muita coisa que você tem para gastar. Mas só nesses pacotezinhos aí de um dólar, você gasta aí 6 dólares e monta... Não. É, 6... Não, 5 dólares. Que um vem no prêmio de 15 dólares, né? Então, você teria que gastar aí 6 dólares. Enfim, 15 dólares você consegue montar um time SSR mais rápido, tá? Obviamente que não é para qualquer um, mas dá para você se divertir, beleza? Então é isso, até a próxima. Tchau!